Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, falo da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM, então já deixa o like aí no vídeo. Você deixa o like, se você gostar do vídeo, já tá o like. Se você não gostar, você vai e tira, beleza? É a primeira vez que nós estamos se vendo, dá aquela moral pra nós aí. Se inscreve no canal, compartilha suas redes sociais e não esqueça de ativar o sininho, tranquilo? Aí pessoal, começando com um pé na bola e outro no joelho, a Pajero Dakar aqui. A gente já iniciou o serviço de reparação do vazamento do motor. Lembra-se do vídeo de ontem que eu disse que a gente lava o cofre do motor para instalar o motor em cima de um ambiente higienizado, para que não fique nenhum tipo de sujeira do vazamento anterior, quando fala, ah, tá vazando ainda porque veio pingou óleo velho. Não, a gente tira todo aquele óleo velho, todo o resíduo que ficou de vazamento, para que a gente consiga fazer um controle total e absoluto a partir do serviço. Então vamos dar uma olhada lá, vocês vão ver como é que ficou o cofre do motor e o motor após a lavagem, beleza? Vamos lá. Aqui é a Pajero. E aqui o cofre do motor, pessoal. Lembra-se de ontem? Aquele óleo, aquele barro, aquela terra. Agora, ó, totalmente limpo, higienizado. A gente já aproveita e já lava a frente do motor aqui. Já tira toda aquela sujeira que estava obstruindo o radiador também. A gente tirou o radiador fora, vai lavar o radiador. Lavou aqui o alojamento do motor. O câmbio automático ali, conversor de torque, essa peça circular no meio aí, também limpa. O suporte no chassi, limpinho, com o encaixe perfeito do coxinho novo, que os coxinhos quebraram. Então veja o nosso protocolo de serviço para remoção e instalação do motor. É como eu sempre digo, pessoal, mão de obra não se compara. Às vezes o cara cobra mão de obra e não faz nem batear aqui no onde vai o motor. Aí monta ele em cima de um vazamento antigo. O vazamento antigo realmente pode ser que ele fique pingando e a gente nunca vai saber se parou o vazamento ou não. Beleza? E aqui está o motor, ó. Já está no suporte, já está no cavalete. Hoje o ambiente, o sol está menos amarelo. Ontem estava muito amarelo o sol, né? Um brilho amarelado. Como vocês podem ver, o motor já foi devidamente limpo e higienizado para começar a desmontagem do motor para fazer o vazamento. O vazamento foi bem nesse foco aqui, ó. Pode ver que tem até uma sujeira impregnada ainda aí. Uma carbonização mais acentuada. Mas isso agora será corrigido. Esse dia do cárter fora. Assim que desmontar, vou mostrar para vocês a desmontagem. E até atendendo aí o pedido de um inscrito. Ele falou pra gente dar atenção nessa Pajero. Na Pajero Dakar. Beleza, pessoal? E aqui chegou pra nós uma Triton. Revisão brutal. Mas eu gosto quando é revisão brutal, hein? Triton 2016. Vai fazer freio traseiro. Freio dianteiro. Descarbonizar o motor. Tem um barulho na bieleta. Tem um barulho na bieleta. Na suspensão. Vai trocar essa tampa do abastecimento do motor aqui. O Eugênio velho tá no comando da revisão. Brutal. Assim que tiver desmontado essa Triton, a gente volta a falar sobre ela. Aqui tem uma Hilux que chegou ontem, mas é carro de seguradora. Vamos ver o que a gente vai fazer com ele. Se der certo o serviço, eu falo sobre esse carro aí. A Kombi. A Kombi aqui. Esse é um motor, né? Também vai passar por um processo de higienização aqui no momento de instalar esse motor. E temos aqui, ó, um francês, pessoal.
É aquele francesinho nosso, do nosso cliente. Ele foi para Cuiabá com o carro. No meio do caminho, queimou junto do cabeçote. Como não podia deixar de ser, né? Olha aí, a água jogou tudo fora, a água. Essa mancha aqui, ó. Jogou a água fora. O reservatório tá aqui. Expulsou toda a água. E agora a gente vai precisar remover esse cabeçote aí. Ele tava levando o carro, vendeu o carro, tava levando para entregar pro comprador. Você acredita nisso? E todo mundo sabe que esse Peugeot, ele tem um histórico de queimar a junta do cabeçote, né? Inclusive, se eu não me engano, parece que as juntas paralelas, as peças de reposição, são melhores que as originais. Então vai ser feito agora o serviço no Peugeot e vamos... Sorte do comprador, né? Que vai pegar o carro revisado agora, a parte de cima, pelo menos, do motor. Beleza, pessoal? Então é isso aí, BDM no ar. Muito bem, pessoal. Como eu disse no vídeo, atendendo ao pedido de um inscrito, WWilliam987, ele falou para dar atenção especial no serviço da Pajero, porque aqui dá muita Hilux. E eu sempre ouço essa pergunta: se a Toyota é assim tão boa, por que sempre tem Hilux na oficina? E a resposta é bem simples, pessoal. Não que a Mitsubishi seja melhor que a Hilux, ou que a Mitsubishi seja pior, não. Essa nova safra da Mitsubishi aqui, tirando aquelas quadradinhas que realmente tinha problema no motor, todo mundo sabe, inclusive, isso é lugar comum. Essa nova safra de Mitsubishi aqui, com esse motor 3.2 aqui, é um baita de um carrão. Mas por que sempre tem mais Hilux na oficina? Uma questão econômica. Vai nos números da Anfávia, né? Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores, e veja lá. Veja lá o número de carros vendidos. Você vê que a Toyota Hilux vende em média 3.500 a 4 mil unidades por mês. E a Triton e as Mitsubishi está na casa de menos de 1.000. Então, proporcionalmente falando, a Hilux vai vender bem mais. E teve uma época que a Triton estava vendendo 300 caminhonetes por mês. Então, digamos assim, a Toyota, principalmente aqui na nossa região, tomou de conta. 70% das caminhonetes que você vê na rua, não diria 70%, mas uns 50% é Toyota. 50% é que seja Toyota. O resto é S10, bastante também. Ranger, Triton, como a gente viu, tem duas hoje aqui, né? Triton, que eu digo, duas Mitsubishi, né? Uma Pajero e uma Triton. Então, pessoal, é isso aí. Eu acredito que dá mais Toyota na oficina justamente por ser um carro que venda mais e tem mais rodando. A probabilidade dele vir para revisão é muito maior, beleza? E aproveitando o ensejo, WWilliam987, cara, vai aquele abraço para você. E você sabe, né, que aquele abraço aqui do BDM não é qualquer abraço. Não é aqueles abraços assim que você dá meio obrigado, meio sem querer. Não, é aquele abraço, um abração. E amigo, caloroso, beleza? E se você quer aquele abraço do BDM, coloque seu nome aí nos comentários, o nome da sua cidade, que a gente manda para vocês aquele abraço. Falou! Muito bem, pessoal. E aqui no nosso BDM de hoje, como vocês viram aí, o Peugeot já está sem a junta do cabeçote. A junta do cabeçote apodreceu, pessoal. Dá uma olhada. Vê se tem base o trem desse. Olha aqui. Vê se tem condições. Uma podreira dessa aí. Olha só. Que é isso, hein? Olha, rapaz. Vamos colocar uma junta legal aí. Vamos ver uma marca boa. Aí já foi retirado o cabeçote. É que vocês não estão sentindo o cheiro, mas tá aquele cheiro de óleo cozido mesmo. Aquela coisa bem... queimada. Então é isso. O Peugeotzinho tá aqui, já foi para retífica, que agora vamos fazer pedir a junta dele. Beleza, pessoal? É isso aí, ó, Peugeotzinho 307. Tem aquele vídeo aí dos mecânicos de Peugeot aí, né? No Facebook lá, uns pai de santo. Falou, é isso aí. Muito bem, pessoal. É isso aí. Na revisão brutal da Triton vai ser feita a regulagem de válvulas dela, pessoal. Aqui, ó. Comando de válvula aí, ó.
balancins. E adivinha quem é o cara que está fazendo essa regulagem de vala? Quem? Quem? Ele, menino chinês. Fala aí, chinês. Beleza? É um homem de ouro, meu Deus do céu. Menino de ouro. Não troca por nada nesse mundo. Né, China? O China, o pessoal falou pra você ser o Jedi do canal. O que, que você acha? Olha o China, velho. Usando um calibre de válvula ali. Fazendo a regulagem. Já vai circular todas as válvulas, gente. Olha lá. Removeu a tampa de válvula, né? Aí vai ser trocada junta. Vai ser feito o serviço aqui. Aí, pessoal, seguinte. Esse serviço, né, é feito com achismos, entendeu? Veja que nós temos aqui o manual do carro, ó. Motor diesel da L200 Triton. Motor diesel 4M41, 6 cilindros, 3.2. Ó, o motor aí. A foto do motor. E aqui a página da regulagem de válvulas. Válvula de emissão e de escape. O ajuste. Aqui as medidas. O procedimento sendo feito. Então perceba, pessoal, literatura técnica é essencial na prestação de um serviço de qualidade. Beleza? Então, quando você vê um mecânico lendo o manual, é um bom sinal. Esses caras que sabem tudo aí, no final não sabem nada. Afinal de contas, um bom mecânico, ele tem que saber muito de alguma coisa e pouco de várias coisas. Ou melhor, ele tem que saber tudo de uma marca e pouco das demais marcas, entendeu? Porque hoje em dia está praticamente impossível. Cada carro tem uma particularidade. Inclusive dentro da própria marca existem particularidades dos carros. Por isso que a gente, o nosso foco aqui na área automecânica é caminhonete, 4x4, Toyota. Nosso carro-chefe é a Toyota, Mitsubishi. E em seguida Ranger, enfim, todas as outras. Até estrada, touro. E carros baixos, como a gente contratou os meninos para fazer carro baixo também, para atender a toda a demanda dos nossos clientes, beleza? Mas é isso aí. Literatura técnica, capacitação, boa vontade para trabalhar, ferramenta e a receita de um bom serviço prestado. Beleza? China já apertou duas válvulas ali e tá conferindo. Esse aí é o menino chinês. Beleza, pessoal? Então é isso, turma. Aqui no, na revisão brutal da... Pera aí, vou mostrar, pessoal. Aquela mangueira mágica, ó. Essa válvula na frente aí, a gente vai retirar o tanque, porque nós estamos lavando o tanque, tá? Vocês tinham que ver esse tanque antes quando ele saiu do carro. Tava um torrão de terra. Já foi lavado agora externamente. Vai ser removido o óleo de dentro para que seja lavado internamente. Fazer uma limpeza completa. Agora veja a agenda ali, ó. É só dar uma chacoalhada na mangueira, no bom sentido. E olha lá. Acabou esse negócio de ficar chupando mangueira aí, pessoal. É, Ben? Quem foi que tá rindo, gente? Chupar a mangueira? Uai, mas não era. E aí, uma golada de óleo diesel sempre tomava, era bom pros, pra matar verme, olha lá. Esse óleo vai ser tirado aí. O óleo vai ser removido pra gente fazer uma limpeza interna aí. Eu vou chupar a mangueira aí, a gente pulou fora. Você faltou nesse dia? Faltei. Falou, galera, é isso aí. Muito bem, pessoal, como vocês viram aí, eu coloquei um vídeo
o motor desmontado. Rapaz, hoje foi uma correria tão grande aqui, mas tão grande, que não deu pra fazer o vídeo do motor. Mas aqui, ó, ainda, ele tá sem o cárter ainda, vai ser colado. Mas a caixa da bomba de óleo já foi instalada. Tá vendo o silicone novo aqui, ó? Silicone aqui. Um dos vazamentos que era aqui, ó, já foi resolvido. Já foi solucionado. Já foi devidamente montado e limpo. Olha como é que fica limpinho o serviço, pessoal. No capricho. A corrente também está no ponto. A corrente de comando do motor. Aqui está os comandos de válvula, né? Comando de válvula, esses dois eixos aqui. Esse e esse. Quatro bico injetores. Tá sendo... Ah, esse carro vai ser descarbonizado também. Ó, o serviço não dá nem para parar, nem gravar, porque tem muito serviço na oficina. Ó, ó a sujeira. Aquela carbonização que eu falo pra vocês, olha só. Perceba a quantidade. A tubagem também estava muito suja. Aqui a revisão brutal da Triton. Tá caminhando. E aqui chegou essa outra Triton, hoje da Mitsubishi. Chegou essa outra Triton aqui. Freio traseiro. Já saiu uma outra Kombi. Ontem você viu uma Pajero, ficou os quatro amortecedores. Colocamos da caiaba nele. Aqui, ó. Amortecedor da Pajero. Tem dois aqui, ó, no chão. O resto dos mortais do amortecedor. Esse aqui tá vazando, ó. Sem ação, de tudo. Vazando. E esse outro aqui ainda tem um. Um pouco, aí trocou os quatro amortecedores. Aqui, pessoal, na Kombi, ó, lembra que eu falei sobre a nosso protocolo de serviço? Pois bem, na Kombi, olha como é que foi lavado aqui o habitáculo do motor. Já foi lavado, devidamente limpo, tirou toda aquela sujeira que vocês viram no começo. Agora já está pronto para receber o motor. O motor vai ser montado e de boa. Olha aqui um S10 aqui na porta, falhando, não consegue nem entrar. E também não tem espaço para colocar ela aqui dentro, bom, né? Estamos dando uma olhada ali nessa S10 falhando. Então, pessoal, é isso aí. Hoje foi o vídeo meio rápido, não deu para captar nada. Não vou pegar nada. Essa deve fazer um barulho aqui. Vamos pra lá? Vamos pra cá. Ah, essa Hilux aqui. Fechou o negócio. Vamos começar o filme dela amanhã. Fechamos o negócio. Vamos começar o filme dela amanhã cedo. Então, pessoal, é isso aí. Hoje muita corrida, graças a Deus, não deu para mostrar nenhum detalhe de nada. Muitas pessoas querendo falar comigo. Um inscrito do canal veio me visitar aqui de Colíder. Um outro de Goiás mandou perguntando sobre S10, hoje sobre o carro da S10. Então, pessoal, ó, essa força aí, legal. Colíder é uma cidade aqui na região do Mato Grosso do Norte, a 150 km de distância. E aí ele viu o canal, o Rufino, e ele é dono de oficina também, e veio aqui conhecer a nossa maneira de trabalho. Beleza? Eu devia ter filmado ele, mas não deu, gente. Não deu pra filmar o cara. Vou... Encheu de gente aí. E ele conheceu, me conheceu o canal através da caravana da Automec. A gente tava na caravana da Automec. Eu falei do canal pra ele, ele viu a oficina e gostou e veio dar uma visita pra nós aí. Bom demais. Ele também tá investindo lá em Auto Center. Beleza? Então, pessoal, vamos ver se amanhã eu consigo pegar um detalhe a mais do serviço. Mas hoje, graças a Deus, foi essa correria aí. Mas vai aquela dica de sempre, não podemos ficar sem ela. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilha suas redes sociais. Tranquilo? Girão de segunda-feira aí, vambora, vambora, vambora. Falou!